Parabéns a você, esta data é querida, felicidades, muitos anos de vida, hoje é dia de festa, canta mais nossas almas, é hora de Maria do Monte, nascida e criada na encruzilhada que fica de frente da fonte sagrada. A lenda é antiga, mas há quem a conte. Maria do Monte, uma rapariga brava de ver na fonte. E àquela hora, por ela marcada, de noite a de dia, o Chico da Nora, na encruzilhada, esperava a Maria. Seguiam depois, juntinhos os dois, ao longo da estrada. Metade desejo, a sede com beijos, na fonte sagrada. Mas um certo dia, como era esperada, na encruzilhada, não veio a hora marcada, não veio a Maria. Seus olhos divinos para sempre fechou, a aldeia rezou, tocaram os sinos e a fonte secou.
ela hoje.